É isso aí, Projeto Pedal 2021, hoje aqui pelo Minhocão. Minhocão, dia de domingo, galera tudo correndo, outros caminhando, outros pedalando, aquele jeitão, naquele modelo checkpoint, olha os cachorros aqui, olha os cachorros, cachorrinho. Temos essa arte aí também, sensacional essa arte aí, ó. Eu sabia que você existia. Eu sabia que você existia. Ó o cachorro, mano. Só o cachorro. Eita, meu Deus.